Algumas pessoas acham que ser melancólico é apenas ser uma pessoa deprimida, para baixo, que não faz mais nada além de chorar. Outro já tem uma visão de que ele é artístico, é uma pessoa completamente profunda e não faz nada além disso. Outras pessoas já acham que ele é apenas lealdade, uma pessoa muito firme nos seus conceitos e leal. Mas a gente separou aqui algumas características que fazem parte do jeitinho melancólico de ser, e é sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Olá, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do Temperamentando. Eu sou a Ruth Gomes e nesse vídeo a gente vai falar a respeito do jeitinho melancólico de ser. Eu sei que você que é melancólico gosta de ver vídeos sobre isso porque você gosta de se entender. E você que já está acostumado a assistir os nossos vídeos aqui, sabe que a gente sempre fala: ah, o melancólico é frio e seco, e a característica fria é isso, e a secura é aquilo. Só que hoje a gente quer fazer um pouquinho diferente. A gente quer falar das características que essas características estruturais geram no temperamento melancólico. Então, se você já gostou da ideia desse vídeo, deixa o seu like aqui. Se você não é inscrito, por favor, se inscreve aqui no canal. E ativa também o sininho das notificações para você receber os nossos vídeos toda vez que a gente postar algo novo aqui. Então vamos lá. Quais são as características que, quando reunidas, compõem perfeitamente o temperamento melancólico, que fazem parte do jeitinho que ele tem? A primeira delas é ser uma pessoa cautelosa. O melancólico dificilmente vai ser aquela pessoa que topa alguma coisa de primeira. Sabe quando os amigos falam: ah, vamos fazer, sei lá. Pensa numa ideia muito louca aí que não tá dentro da rotina daquele melancólico, seja de abrir uma hamburgueria e saltar de paraquedas naquele dia. Dificilmente ele vai ser aquela pessoa que, tipo, bora, vamos, com certeza. Não, geralmente ele é aquela pessoa assim que: peraí, mas que horas que vai ser? Você tem certeza? Você já foi ver isso? Como é que vai fazer? Ele é uma pessoa mais cautelosa, ele quer entender primeiro para depois ele decidir que vai fazer aquilo ou não. E aí, por causa disso, pode ser que ele seja aquela pessoa que não demonstra tanta empolgação quando alguém dá uma ideia revolucionária sobre alguma coisa. Porque para ele sempre vai captar aquela ideia, processar e aí sim ele vai tomar atitude em cima daquilo. Então, ser cauteloso faz parte do jeitinho melancólico de ser. Ser responsável também. Por quê? O melancólico leva tudo muito a sério. Ele não vai ser uma pessoa que você vai falar algo para ele e vai ficar aquela coisa assim, tipo, ah, pessoa só falou. Não, as coisas martelam dentro da mente dele e ele dá um peso muito grande para elas. Então ele sente que as coisas são muito sérias, por isso ele acaba sendo muito responsável. Então, por exemplo, meu amigo esqueceu a carteira dele aqui na minha casa. Ele vai pegar a sua carteira, se você for o amigo do melancólico, ou se você é o melancólico, você sabe que você faria isso. Pega a carteira, guarda numa gaveta que você lembra onde tá e avisa a pessoa, e ninguém mexe, ninguém olha, ninguém chega nem perto mais da carteira porque tá sob os cuidados desse melancólico. Então, tudo aquilo que ele vai fazer, ele coloca uma responsabilidade muito grande em cima daquilo por levar aquilo muito a sério. Então, faz parte do jeitinho melancólico de ser uma pessoa muito responsável. Ser empático também faz parte desse jeito. Por quê? O melancólico é uma pessoa que sente tudo de uma forma muito profunda e ele é muito afetado pelas situações. Então, conforme ele vai ganhando com a vida experiências que marcam ele, quando ele encontra pessoas que estejam passando por coisas semelhantes, ele vai ser uma pessoa que se compadece da dor do outro. Existem melancólicos até que não se sentem tão empáticos assim, que julgam não serem empáticos, mas são pessoas que ficam extremamente incomodadas quando veem problemas como, por exemplo, uma enchente, terremoto, guerra, esse tipo de coisa acontecendo. Os melancólicos, eles ficam completamente condoídos com aquilo por pensar em como aquilo está afetando a rotina e a segurança daquelas pessoas, por ser algo muito avassalador, né? Aquela sensação de impotência também de poder ajudar. Então, o melancólico acaba sendo muito empático. Mesmo que ele não seja empático, talvez, com o problema de alguém que ele conheça no dia a dia, de algum conhecido ali, que por ele saber dos defeitos daquela pessoa, às vezes ele julga que, ah, procurou passar por isso. Mesmo que nesse ponto ele seja assim, em outras coisas ele vai sofrer sim por muita empatia. Então colocamos aqui no jeitinho melancólico de ser que a empatia faz parte dele.
E se você é melancólico, você sabe que também você é muito sensível ao que as pessoas dizem. Você pensa muito a respeito de tudo. Você lembra de coisas que já aconteceram e às vezes você sente como se elas estivessem acontecendo ainda hoje. Você lembra até de uma gafe que você cometeu lá em 2008 e ela te incomoda ainda. Isso são coisinhas que fazem parte desse temperamento também, e justamente para ensinarem os melancólicos a lidarem com ela, a gente criou o Dominando o Seu Temperamento só para melancólicos, um curso baseado todo na minha experiência de vida como melancólica, em problemas que eu tinha muito sérios do temperamento que eu não sabia como lidar e ferramentas que eu consegui usar para melhorar o meu relacionamento comigo mesmo. Então, se você é melancólico e sente que tem essas dificuldades, dá uma olhadinha no link do Dominando o Seu Temperamento só para melancólicos, que está aqui embaixo, o primeiro link que você vai encontrar, e vai lá conhecer um pouquinho mais de como ele funciona, porque ele vai te ajudar bastante nesse processo. Eu sei porque foram coisas que me ajudaram, porque eu usei. Depois que eu melhorei, que eu já tinha um tempo melhorado aquelas características, que eu fiz o curso. Então vai lá dar uma olhadinha, porque ele vai te ajudar também. O último ponto aqui do melancólico, que faz, da característica que compõe esse jeitinho melancólico de ser, é a solitude. O melancólico é introvertido, então uma das coisas que ele faz é ter os seus momentos de solidão, de isolamento, para poder processar o mundo, para poder processar o dia, para se colocar em ordem. Pode ser fazendo nada, relaxando ou fazendo qualquer tipo de atividade que não vai exigir qualquer tipo de ação abrupta, qualquer coisa que tem que ficar fazendo muito ali, pensando demais, a menos que seja um hobby dele, aqueles joguinhos que estimulam mais esse lado de pensamento. Mas de qualquer forma, ele é um temperamento que tem esse momento de recolhimento. E não é assim, tipo, ah, uma vez por mês ele faz um retiro pra si. Não, é todos os dias, tem aquele momento que ele se desconecta do exterior pra se conectar dentro da própria mente, né? Pra ficar lá pensando em várias coisas, enfim. Esse é o funcionamento desse temperamento. Se ele tiver nessa vibe mais isolada, mas mesmo assim quiser alguma companhia pra fazer aquilo com ele, ele vai escolher poucos amigos, porque senão a quantidade de pessoas pode estragar a apreciação dos detalhes, sabe? Quando tem muita gente, você não consegue focar no detalhe. E o melancólico, ele gosta muito de detalhes. Quanto mais simples o momento, mais fácil de apreciar. Então, se você é melancólico e se identificou com essas características, conta pra gente aqui embaixo. E se você tem algum amigo melancólico também que você acha que ele precisa saber disso, manda esse vídeo pra ele, deixa o seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal, não foge daqui sem se inscrever. Ativa o sininho das notificações e dá uma olhadinha na playlist de melancólico aqui do lado, cheio de vídeos interessantes pra você. Muito obrigada por ter ficado com a gente até aqui e até o próximo vídeo.